Bom, terminei de construir aqui a moldura da minha cama, onde eu vou fazer a minha cama. As minhas camas, elas estão ficando com tamanhos, né, com alturas diferentes, porque eu estou usando material que eu estou reciclando de outros projetos, né? Isso aqui era madeira que estava cortada aqui para fazer lenha, para fazer fogo, madeira de construção velha. Isso aqui era uma mesa velha que eu desmontei, aí eu usei uns troncos de árvore para fazer o fechamento. Então ali o resto da mesa, e esse aqui é de uma cerca velha. Então, eu vou mostrar para vocês como é que eu faço a montagem da minha cama, porque acho que no outro vídeo eu deixei um detalhe de fora, que além da compostagem e do solo que eu coloco para preencher essa cama e da camada de serragem por cima, eu também uso uma camada de papelão por baixo, porque tá vendo? Eu construo a minha cama direto no solo, direto do jeito que tá aqui, tá com o esterco da galinha, com as ervas, com tudo. Eu vou colocar o papelão para quê? Para o papelão sufocar essas plantas, e como o papelão ele é biodegradável, ao longo dos anos ele vai se incorporar ao solo e vai virar matéria orgânica também. Mas enquanto isso ele vai fazer um papel de proteção e não vai deixar essas ervas daninhas emergirem no meu canteiro. E aí agora eu vou fazer a cobertura, não sei se eu tenho papel suficiente, mas vou fazer a cobertura, vou mostrar para vocês como é que eu faço essa cama. O que aconteceu foi que eu não tenho compostagem suficiente para encher a cama, então, mas deu para ver mais ou menos como funciona o sistema. Eu fiz aquela cobertura com papelão, agora eu já tinha misturado um pouco de terra e esse restinho de compostagem que eu tinha, e só que não deu para preencher, então eu vou comprar mais compostagem, terminar de preencher essa cama e depois vou colocar a casca de madeira por cima. Um trabalhinho bem simples, depois fica bem fácil de cuidar da sua horta, porque esse papelão vai impedir que essas ervas cresçam. Então, para quem estava perguntando, tá aí. Valeu, galera!